What a wonderful world. Aqui tá bom? Acho que sim. Aqui tá bom? Espera aí. Vou mudar o ecrã. Aqui tá bom? Olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque hoje vamos fazer um unboxing. Não estou no meu setup. Porquê que eu não estou no meu setup? Porque o meu setup, que se calhar já não é o meu setup, porque metade das coisas que lá estavam já não existem, está tudo em caixas, não tenho as minhas câmaras normais, não tenho a minha mega câmera, não tenho essas coisas todas. Por isso, pessoal, hoje vou-vos mostrar uma coisa que recebi, que também vai para o setup e que sei que vocês vão adorar. Dizem que é preciso ir ao ginásio para fazer exercício, não é? Claro que não é verdade. Bem, pessoal, temos aqui o segundo elemento que vai para o unboxing, não. Para o setup, e então vou ter que abrir isto. Peraí. Pessoal, olha aqui. Mais, pessoal, eu sei que alguns de vocês viram a primeira parte. Podemos dizer que é a primeira parte deste vídeo. Porquê? Porque eu já fiz um boneco Prime One Studio, isto são bonecos incríveis e desta vez é um boneco para fazer companhia ao que eu já tenho. Ah! What a wonderful world. Aqui. Com todas as imagens e como devemos fazer, ok? Sim. Assim, deste lá. Agora aqui. Ah! Ai, as peçazinhas, peça. É pasta. Espera aí. Bem. Primeira parte, ok? O logo, pernas, tronco, braços, tarará. Aqui assim, espilhas, aqui, outra perna, cá está. Pessoal, olhem-me só, a sério, olhem-me os acabamentos disto. Isto está incrível, meu, a sério, os acabamentos eu acho mesmo top. E o peso, ou seja, epá, isto parece mesmo um sapato. Esta vai sentar aqui, exatamente, o tronco está aqui. Olha o tronco, olha aqui. Olha aqui o tronco, a maneira, tronquinha à maneira. Mais, espera. Mais, isto está, este também está. Isto é a lâmina, isto é a parte de trás, braço, cá está. O outro bracinho ainda sem mão, aqui, todo bonito. Isto é as costas. Transformers, paranana. Tem aqui a ligação. Que estes olhos também têm LEDs. Logo, atenção. Logo aqui. Está muito fixe, meu. Está muito bem feito. Muito bem feito. E agora, deixa-me só ver, só verificar. Este, claro, vai para este lado. Entra aqui deste lado, ok? Assim. The colors of the rainbow. Bem, meus amigos, e foi assim mais um videozinho. Pessoal, lembra-se de uma coisa, os vídeos não estão a sair com a regularidade que é habitual sair. Porquê? Porque eu estou a fazer a transferência do meu setup antigo para o meu setup novo. Estou à espera ainda de umas coisinhas, mas, pessoal, fiquem atentos porque os vídeos de setup do novo meu estúdio, setup, lugar, cave, não, aquilo não é numa cave, não, na cave não, esquece cave. Por isso, pessoal, fica atento que vem vídeos mesmo awesome, mesmo coisas que tu vais adorar conhecer e eu estou mortinho também para te mostrar. Bem, pessoal, vou-me embora, espero que tenhas gostado deste vídeo, já sabes, não te esqueças, eu deixei também um link na descrição onde tens mais informações sobre este produto, espero que esteja tudo bem contigo, que fiques bem, que curtas a vida, que estejas bem disposto, que estejas de saúde e que sejas feliz. Vá, um grande abraço aqui do Nuno, fica bem e como eu costumo dizer em todos os meus vídeos, fui! Sim, estou um bocadinho acelerado porque com estas mudanças isto temos que andar é muito rápido. Tchau!
What a wonderful world.